Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um episódio aqui dos jogos da Xbox 360. Temos então aqui o Harms Way, é um jogo muito interessante de corrida de carros. Vamos então experimentar aqui single player, parece-me bem. Driver ou shooter? Driver, claro. Ora, temos um buggy, bufa nas horas, a armor é que está um bocadinho mal. E handling, está nice. Speed, muito mal aqui do pickup, mas tem muito armor. Temos aqui um truck. Ui, isto está fixe, tem speed, tem armor, handling está muito mal. Pá, vamos com o buggy, vamos na loucura. Vamos fazer então aqui uma campainzinha. Nacho, Navajo, sabe já aquilo? Navajo Arts, whatever. O que é isto? Ok, então vejamos, acelerar, reverse, está certo. Switch camera, handbrake, nitro, ok. Nitro. Navajo Arch, whatever. A questão de gráficos parece interessante. É um jogo de corridas tipo aqui Mario Kart. Wow, ok. Então, vou para onde? Por aqui? É lá! Não conheço a pista, velhote! Uou! Eu digo qualquer coisa! Sempre para dar razão! Ai! Ia, está tudo disparado contra mim! Então, man! Siga aqui isto! Está available em multiplayer, estúpido! Mas diz-me outra coisa, que o escudo parece-me bem! O escudo parece-me bem! Uou! Bem, acho que... Ai. Mais um escudo, parece-me bem. Que eles andam aí. Eu sou zarolho. Ai, que é isto, mãe do céu! Uou, atrás de mim. Acho que era para ali. Não. Está-se bem, dá para os dois lados. Ah, mas eu estou a dar uma volta do caraças, pá. Olha as sacanas. Uou. E a duas rodas. Ia, fugos fortes, não. Estou vivo. Siga. Eu tenho primeiro. Não sei como. Mas tenho primeiro. Oi. Espera aí. Está-se bem? Sempre para dar no nitro. Ora, segunda volta de 3. Parece-me bem. Vou por cima agora. Uma loucura. Por cima. Calma. Não. Ai. Mete-me abaixo, chaval. Bora. Estavas em primeiro. Não, estavas em primeiro. Tu consegues. Ok, pessoal. Nunca vão por cima. Que isto é muito estúpido por aqui. E eu já vou perder a porra da pista e vou saltar lá para baixo. Aí estou na porta contrária. Uou, já queriam atingir. Wrong way. Canudo. Wrong way. Ok, já perdi a pista de certeza absoluta porque eu sou bué da coxo. Estou a acelerar um bocadinho a ver se consigo apanhá-los. Pelo menos. Ah, que estúpido! Foi ter bosta! Não veio nada a ajudar. Já estava atrasado, assim ainda fico mais atrasado. Ok. Sempre a acelerar. Bem, próxima é da esquerda, ok, está-se bem. Tinha aqui o nitro. Uou! Captei, não. Calma. Uou, fui atingido. Estou a disparar contra mim. Esquerda, ok. Esquerda para aqui. Está-se bem. E era épico se eu conseguisse apanhar os gajos. Era mesmo épico, mas não consigo. Ai. Eu sou muito coxo. Última volta. Ok, vou mesmo aqui pela esquerda, pelo meio da malta. Estou bem de longe, estou com meia pista de avanço. Isto assim não dá. Não há condições, meus amigos, não há condições. Aqui o Kobe bem acelera, mas esquece. Meia pista é muito. Apesar de para conseguir aproximar-me muito deles. Mas é muito difícil. Uou, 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 uou. Onde é que eu vou, pá? Ui, passei. Não. Ah, quase passava. Será que eu passo agora assim? Passei. Ui. Oh, não. Estava a lhe dar tanto. Estava a lhe dar tanto, tanto. Não, não consegui. Vamos continuar então. Na loucura. Vou ficar em último já nesta. Pronto, é a primeira pista, foi também só para experimentar. Espetáculo! Pedras, pedras, pedras. Eu venho aqui para o meio. Aí é épico! Espetálico! Ah, Nix. Até agora. Com licença. Já estás? Uhul! Pera, já estou a terminar ainda dentro daqui, pá. Que é isto, pá? Toma. Ok, fiquei em último. Acontece aos melhores. Vamos tentar mais uma pista e ver se eu consigo redimir. Desert Bloom. Vamos lá ver se nesta pista lhe dou melhor. Isto deve ser engraçado jogar a dois. Até porque um vai disparar para os outros carros e o outro vai ser a mesma coisa. Deve ser muito engraçado. A ver se um dia deixo de fazer um videozinho assim. Ok, eu vou já para o direito. Ui! Toma nitro! Ai, que não... Bem, aqui atrás de mim, mas sim senhora. Estou no caminho certo, correto. Correto e afirmativo. Oi, oi, então! Foi um pneu? Ah, pensei. Estava a ver. Uai, uai! Bem, ok, está-se bem. Ai, canudo! Eu não sei quando é que vou. Isto disse mesmo, não me passa, não. Ei, ganhei! Foi mesmo brutalíssimo esta. Ai, meu Deus. Ai, ai. Chaval, que é isto? Vais levar-me à frente. Calma, belhotes. Calma, calma. Ok, vou atrás da minha posição. Que é o último para variar. Vamos lá ver se eu consigo. Ah, fodeu-me o nitro. E espatei-me todo. Ok, isto é o que me faz um gajo querer fazer detalhes. Normalmente um gajo que quer fazer atalhos lixa-se sempre. Por isso, meninos e meninas, não façam atalhos. Sigam na porra da pista. Uou. Toma. Olha aqui um nitro, não está mal. Oh, que é isto? Bem, já vou muito atrás destes caramelos todos. Para variar. Vamos lá ver se eu consigo agora ir aqui para baixo. A ver se consigo. Ando sempre atrás deles, tem de ser, olha, sei lá, vi. Uou. Ok, por aqui. Dá alguns tirinhos. Nitro! Nitro para alegrar a malta. Está ali já outro nitro, vamos ver se consigo. Mais um nitro! Yeah, baby! Oh, mas... Ele do pneu à frente. Ah, Fónix, eu lixo-me sempre, meu. Isto assim não há condições. Metem sempre as piores coisas em cima de mim, é para isto. Olha para isto, pá! Olha-me para esta merda! Uou! Calma! Consegui pegar um nitro. Vamos lá ver então aqui. Sempre para dar razão. Ah, falhei mesmo ali. Ah, sacana, enganei-me. Calma, calma, calma. Eu sei que enganei-me. Eu sei. Ixi, estou perdido. Ok, está mais provado que o Kobe não percebe nada disto. Carros não é mesmo comigo. Eu carros, pá, só mesmo conduzi-los na vida real, mas aqui esquece, pá, atrofia-me todo. Quem me tira o volante das mãos tira-me tudo. Uou! Atores com meia pista de avanço. Vamos na última volta. A ver se consigo apanhar os gajos. Vai ser mesmo épico. Parece que me redimi, mas tipo, isto cada vez é pior. Cada vez conduzo pior. Pá, isto quanto mais jogo, mais pior eu conduzo. Olha para isto. Olha-me para isto, pá. Olha-me para esta bosta. Olha para isso, pá. Um pouquinho dá-lhe boés, pá. Que isso? Dá-lhe turbo, abre isto. Vamos já acabar, pá. Isso não dá. Aí é ao menos do espetáculo, é para isto. Espetáculo. Ah, travei. Refararam? Travei. Coisa que eu não costumo fazer. Eu vou de boca, até faço cavalinho e tudo. E éguas e caraças. Ok, já acabaram. Para variar, eu acabei. Eu conduzo muito bem. E qualquer coisa, não sei o que era. Pronto. Os meus aparelhos fechados. Já nem conheço a pista. Ok. Está-se bem. Vou acabar agora. Último lugar é para o Kobe. Ok, só faço mais uma. Mais nenhuma. Wasteland. Bom título. Desfazendo esta última pista. E fechou loja, hein? Faço mais nenhuma. Fiquei no último, fiquei, pá. Ao menos, ou melhor, 3. É o que interessa. Nem que ver. Vamos partir primeiro. Ah, é, agora não presta. Vamos partir primeiro. Exato. E vou. Eu esta pista vou ganhar, pá. Cheira-me que vou ganhar. Boa, começa bem. Gajos para te esperar ali, mas eu não tenho armas. Ok. Por isso não posso esperar ali. Vou na minha posição normal. Vou em terceiro. Posso esperar ali, variar, dar a volta. Oh! Jesus! Vou olhar para frente, pá. Vou fazer altos drifts. Bem, estou a conduzir bem, hein? Nem parece meu, olha para isto. Só drifts e tal. E agora, pumba, turbo. Vê se chega ali para os lugares. Ah, aqui esta explosão do filme bué. Mas cá estou ainda. Vou dar cartas ainda, é o que interessa. Jesus, deu-me a tromba. Pessoal, dei uma volta e estou em primeiro. Ah, estou-me a redimir bem. Eu pressinto que vou ganhar esta pista. Eu cheiro-me que sim. Oh yeah, baby. Eu tenho isto, só drifts. Vira! Olha! Não temos a apanhar as merdas, não lixas-te. Deixa de ser parvo, Kobe. Deixa de ser parvo e conduz. Ai, que curva espetacular, pá, até mete inveja, pá, até isto. Até mete inveja. Estou uma rampa. Brasileiros com muita rampa, agora não. Oh, esta explosão lixa-me sempre. Esta agora vou curva para aqui, oi. Sobe aqui, curva para lá. Exato, explosão, deixa de ver, continuo. Uou! Segunda volta! E em primeiro vamos para a última! Vamos sim senhora! O Kobe vai ganhar! O Kobe vai ganhar! Sempre a dar razão! Olha para isto! Nem podes pá! Sou muito taon nisto! Carros é comigo! Eu disse há bocadinho que não era, mas é! Olha para isto! Olha para isto! Vai bombar, né? Olha, agora toma! Agora vira já aqui que eu sou muito maluco. Faz aqui outra. Mais um turbo. Mais um nitro. Uou! Estou aí a ponto. Ixi, não vejo nada. Não vejo nada! Não sei onde é que é isto já. Ok, está-se tudo a partir. Eu vou-me deixar na última volta, está-se mesmo a ver? Uai! Tá contra mim! Ganhei! Ganhei! Sou maior! Sou maior! Conquista desbloqueada! Tenho que ver a nice! Pois é pessoal, é isto! Grande jogo de carros, muito interessante, para vocês poderem jogar com os vossos amigos em modo cooperativo ou então em modo multiplayer a matarem-se uns aos outros. É um grande jogo, aconselho a todos, muito interessante de jogar, vão ter horas e horas de fun garantidas. E pronto, espero que tenham gostado deste vídeo, deixem o vosso like e favorito, não se esqueçam também de partilhar este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos, subscrevam o canal e se puderem procurem-me também no Facebook ou no Twitter, por exemplo, ccKoBi, lá estarei para falar com vocês. Um abraço aqui do ccKoBi. ccKoBi over and out. Fui!